Fala pessoal, sejam muito bem-vindos por aqui mais uma vez. Que saudade que eu estou de trazer um vídeo para vocês aqui no canal. Confesso que eu tô bem enferrujado, mas com muita vontade, muita sede de te apresentar propriedades durante mais um ano. E este é o nosso primeiro vídeo deste ano que se inicia. Já quero também deixar os meus votos aí para você que está também com muitos planos, muitos projetos. Que este ano seja um ano de muitas bênçãos aí na sua vida. Espero de verdade que vocês alcancem seus objetivos e não se esqueçam de que reunir família e colecionar boas memórias é uma das chaves, um dos pilares para ter uma bela de uma vida. E é claro, tudo isso colocando o Senhor no centro de todos os teus planos e teus propósitos. Para iniciar, pessoal, já vamos começar aqui pela nossa arena, a Arena Portão, vamos chamar assim. Por quê? Porque nós estamos no bairro do Portão, aqui em Atibaia, numa associação de moradores, num terreno de 5.000 metros. Olha só que beleza, 5.000 metros, rodeado de muito verde, com essa proposta de campo muito forte. Então eu te convido a conhecer cada detalhe desta linda propriedade aqui comigo. Vamos lá? Como já mencionei, o campo está aqui aos fundos, uma propriedade totalmente linear, uma casa colonial muito agradável. Olha só esse fronte, você tem um cinturão de verde ao lado, piscina que vai pegar sol aí até o entardecer, e é uma chácara que fica de esquina. Tá vendo o alambrado ali? A rua da associação passa ali, dá a volta lá no biquinho e contorna para cá de novo. Isso torna a propriedade talvez um pouco exposta para você que gosta de realmente estar bem privativo. Eu sou desses, mas para tudo tem solução, na verdade, pessoal. Aqui, para você não perder a característica de chácara, você faz aquela bela parreira de tumberja, alguma fruta, alguma flor que deixa aí o cenário bem bonito. E volta aqui, ó, tá vendo? Ali é uma tumberja. Já já ela vai fechar toda a frente. E aí você planta mais algumas, fecha toda a lateral dos fundos também e já era. Fica privativo, com característica de natureza, de chácara e sem perder sua privacidade. De cá a nossa piscina que pega sol o dia inteiro, ela é de vinil, tem uma prainha ali na frente para as crianças, ela dá em torno aí de 4x8, com a prainha ali, mais uns dois também, uns 2 metros quadrados. E olha só esse cenário, a gente tem a topografia em dois platores, vamos dizer assim. Aqui seria o cenário do teu carro, você viria por aqui, ó, com o portão automatizado, então é só acionar o controle, sobe até os fundos da propriedade, que é onde nós vamos finalizar o vídeo. Antes disso, vamos conhecer um pouco das construções ali à frente. Até chegar lá, vamos falar um pouquinho da localização. Aqui para você vir da capital, para você que vai usar o acesso expresso, é a rodovia Fernão Dias. Você sairá dela no quilômetro 52, pegar cerca de 3.100 quilômetros de estrada de terra, então é um trajeto bem tranquilo. Essa época do ano foi uma época onde mais choveu e é um dos piores cenários da estrada de terra, e mesmo assim tá super tranquilo de vir, bem de boa mesmo, não tem atoleiro, é um cenário bem bonito e realmente te chama a partir do momento da Fernão Dias em diante para viver uma vida com um pouco mais de calma, porque a estrada de terra não dá para correr, não é verdade? E te lembra que realmente você está em propriedade rural. Aqui, só para mencionar para vocês em relação a rural, aqui tem escritura, a associação ela fornece uma portaria que ela tem cancela automática, mas também tem um sistema de câmeras e fornecimento de água. E ele aqui, a gente vai entrar então pela primeira parte da propriedade. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda ao seu gourmet de responsa. Olha só que cenário. Se você gosta de receber amigos, reunir família, você tem uma proposta total para isso aqui. Olha só, muitas bancadas para fazer massas, colocar as carnes aí para descongelar, tem pizza para assar, churrasco para fazer, aquela moqueca, o pãozinho caseiro, tudo você consegue por aqui. Com certeza a cozinha lá de dentro é só um apoio. Tudo acontece aqui mesmo. Olha só que cenário. Além de você ter uma bela de uma mesa de cá para reunir aqueles almoços
complementares, os almoços que não pode faltar, você tem aqui uma mesa de sinuca que fica fácil de reverter para um ping-pong. Tá até ali ao lado. Inclusive, falando sobre os jogos e também sobre mobília, tudo que nós vamos ver na propriedade hoje permanece no imóvel. Com isso, aquela famosa porteira fechada. É claro que, dependendo da proposta, vão ser retiradas algumas coisas, tá? Então, se você for generoso aí e entender de que realmente o preço está dentro do valor, tá tudo certo. Tá com a mobília feita, é só trazer as malas. De cá a nossa parte de lavanderia e um banheiro que vai te atender o seguinte, tanto no salão, aqui, quanto para a piscina. Seria esse banheiro aí, beleza? Mais uma vez esse panorama, esse teto aqui me pega de jeito, viu? Fala a verdade, isso aqui lembra demais, ó, característica de chácara, não é verdade? De cá agora a parte do interior da propriedade. Antes disso, essa varanda aqui, ó, ela vai fazer um L para pegar todo o contorno ali, ó, tá vendo? E ter uma bela de uma vista. E olha cá, nós temos aqui 3 ambientes juntamente com a cozinha. A cozinha tem já equipada com armários planejados e também alguns elétrons. Atende super bem para 2 quesitos. Tanto o tradicional veraneio, que é o que a galera mais nos procura, mas também para moradia atende super bem. Porque aqui você está bem instalado numa casa térrea, muito bem arejada, iluminada. Olha só como vem luz natural de todos os ambientes. Você tem bastante janelas, inclusive acima no desenho do telhado você tem o vidro predominante, tanto ali quanto aqui, ó. Olha só que legal. O sol, inclusive, ele vem nessa direção pela manhã e inunda os corredores dos quartos, que ficam aqui, ó. Imagina, o sol vindo fazer um bom dia para você. Corredor bem largo e de cá, olha só, o outro ambiente de jantar. Então você tem aqui essa integração completa dos 3, ó. Jantar, cozinha e os 2 outros de sala. TV e lareira. Eu até estava mencionando com os clientes agora há pouco, acabou de ter uma visita aqui, e essa lareira aqui talvez seja só para enfeitar no Natal, e olhe lá, porque nossas épocas do ano estão difíceis demais de nos trazer um friozinho, não é verdade? E aqui, ó, a parte dos dormitórios, vamos dar uma olhada? Nesse lado de cá a gente tem um piso mais frio e aqui é um piso vinílico, tá bom? Ó, o corredor como ele é largo, deve ter aqui, ó, 1,5 m para 1,80 m, 1,60 m mais ou menos. Aos fundos um belo de um roupeiro para atender com as roupas de cama e à frente aqui, ó, esquerda um dormitório, direita a suíte. E virando nós temos banheiro de apoio e mais outro dormitório. Na composição total são 4, sendo uma suíte. Ventou bastante, aquela porta ali acabou batendo, mas olha só como é bem iluminado. Tudo bem que tá tudo aceso, tem o sol vindo lá de fora, mas é tudo muito bem arejado também. Os cômodos grandes, o jardim aos fundos para a criançada bagunçar à vontade. E olha só, temos aqui 4 camas, 3 camas e um beliche, e ainda sobra bastante espaço para transitar entre os quartos. E aqui a mesma coisa, ele é espelhado também. Banheiro bem completo, com box, tudo num formato mais clean. Deixa o banheiro bem agradável. E aqui, ó, outro dormitório, também na mesma composição, 3 camas. E aqui talvez seria o beliche para ficar igual, mas aqui tá em 4. Mas ó, bem amplo. Nessa parte de cá nós já temos a presença de laje nos quartos para trazer um pouco mais de isolamento térmico. E virando aqui agora, do outro lado é a mesma coisa. Nós vamos ter também 2 dormitórios, sendo a nossa esquerda a suíte. E aqui, se você quiser transformar em mais uma suíte, você fecha essa porta e abre do lado de cá. Aí aqui ficaria uma outra suíte. Seriam 2 suítes e mais 2 quartos. Uma proposta para, de fato, trazer mais comodidade. Que a galera gosta de suíte, né? Cada um no seu cantinho. E aqui é o visual que você teria deste dormitório. Top, hein? Aqui tá lá do lado de fora, ali na parte das árvores, a gente vai ouvir bastante barulho dos passarinhos. Espero que eu não espante eles, para você deixar, para você ter a experiência aí de realmente como é esse lugar aqui. Banheiro do lado de cá, já as pastilhas no tom vermelho,
O que muda do outro lado que é em azul, mas também bem bonito. E do lado de cá, a suíte principal da propriedade, também num tamanho muito bom. Essa daqui, o banheiro fica do lado de cá. Já trocou as pastilhas de novo, foi para um tom em azul novamente, mas também bem clean. É uma casa que não é uma construção muito antiga, viu pessoal? Cerca de 15, 16 anos. Para uma chácara com 5.000 metros, em associação de moradores, ter ainda uma construção relativamente nova, se torna aí mais uma vez um belo de um atrativo, para mostrar que realmente é um móvel muito bom. E falando em tempo de construção, nossa, olha olha isso aqui, para onde a gente vai ali agora. Falando em tempo de construção, 15 anos é o suficiente para ver como que a casa está. O terreno já assentou, a construção, o que tinha que dilatar, já dilatou. E você percebe, ó, nas paredes, você não tem uma fissura, infiltração zero. Uma casa muito bem construída, mais uma vez reforçando na modalidade térrea. Realmente uma bela construção. Falando em construção, nós temos aqui 313 metros, tá? E sobre a documentação, nós temos a escritura do local, temos a construção feita, IPTU tudo certinho, porém ela não está averbada na matrícula. Com isso, o quesito financiamento bancário ficaria faltando fazer essa averbação. Porém, o proprietário é super flexível, se você precisar financiar, eles esperam o tempo de regularização e você deixa na mão do corretor que ele resolve tudo. Pode contar comigo que a gente corre atrás dos engenheiros, vai atrás das certidões, das averbações, só realmente falar que quer. O resto é com nós. E olha só, essa é a varanda em L, toda cheia de pontas de rede. Eu queria muito ter aberto essa porta aqui, ó, uma porta-balcão também que deixa toda essa conexão tanto da sala, que está lá dentro, quanto da varanda aqui fora. Ia ter uma conexão bem boa. E olha o visual. Bem bonito, né? O sol vem mais ou menos nessa direção aqui, ó, dessa plantinha roxa. Manacá da Serra. E de cá agora o cantinho das crianças. Tem o netinho, tem o filho pequeno. Aqui o cantinho para eles se divertirem. Vou mostrar agora. Só para mencionar o que vai te atender no bairro local. Como é o bairro do Portão, você está a cerca de 12 minutos daqui até lá, contando o pequeno trajeto de Fernão Dias e os 3 quilômetros que é tranquilo para você transitar. 12 minutinhos para você levar o teu filho na escola, sem trânsito, ouvindo o barulho dos pássaros na estrada, um belo do vento batendo, com os vidros abertos, porque aqui é tranquilo para andar assim. Em São Paulo é difícil, né? Estive lá ontem e realmente o ar-condicionado juntamente com aquele calor não deu conta, e a vontade de abrir o vidro para ter aquela brisa do ventinho, mas não dá, né? Não dá para vacilar. Aqui é diferente, aqui você pode fazer isso. 12 minutinhos sem trânsito, você pega um pãozinho fresquinho na padaria, faz as compras da semana, pega ali alguma coisa na farmácia se precisar, faz uma visita para o corretor na imobiliária, que também está nesse mesmo pedaço. E olha só que cenário lindo. Netinho, as crianças se divertem, hein? Uma casinha na árvore, um pequeno arvorismo, um balanço. E de cá a gente tem o início de um pomar, que precisa da sua atenção. Você que tem mão boa para plantio, coloca aí já à sua disposição para você realmente trazer as suas mudas e trazer aqui, ó, para plantar nesse pedacinho. Aqui a gente tem limão, tem néspera, tem um pezinho de abacate e um lotado de manga lá embaixo, mas ainda assim falta alguns cítricos, algumas coisas, e aí isso tudo realmente você trará, com certeza, não é verdade? Aqui tem algumas pedras, ó, bem bonito o cenário, dá para fazer até uma fonte de carpas aqui. E sobre o abastecimento de água, pessoal, aqui temos poço semi-artesiano e um poço caipira que atende a propriedade, beleza? Olha só que fachada frontal bonita. O imóvel é um espetáculo, né, pessoal? Uma árvore aqui que traz um cenário ainda mais legal, olha só. E essa foi a propriedade que eu quis trazer para vocês hoje, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Eu já mencionei, eu estou um pouco enferrujado, mas espero que não tenha atrapalhado a sua experiência. E se faz sentido para vocês Paraíso, pode contar comigo.
Vamos fazer uma visitinha e conhecer mais de perto todos os detalhes deste imóvel e será um prazer enorme trazer você e toda a sua família por aqui. Já imaginou começar o ano nessa bela propriedade, esse belo paraíso? Só depende de você, hein? Até mais, pessoal. Um grande abraço, fiquem com Deus. Mais uma vez reforçando, tenham um excelente ano. Grande abraço.